that your soul will stay hollow. Deus, iniciando com vocês mais um vídeo aqui pro canal. Já iniciei esse vlog registrando um pouquinho do meu dia aí pra vocês, né? Graças a Deus, gente, hoje eu amanheci com a casa assim bem em ordem. Ontem eu dei uma ordem nela, né, à noite. Tirei poeira das coisas e aí hoje só ficou o chão. Eu aspirei, resolvi não passar pano, porque a hora que o Cleiton chegar do trabalho, a gente vai carregar aquelas caixas que estão na sala, lá pro quartinho, né, que era nosso, que a gente esvaziou
para a gente conseguir liberar ali nosso espaço da sala para finalmente usar, né, gente? Meu Deus, não vejo a hora de tirar aquelas caixas dali, viu? E aí lavei roupa, né? Tirei roupa de cama, banho, já lavei até minha mantinha, porque mesmo estando um calor que tá, eu sou daquelas que não desgrudo de uma manta na hora de dormir. Acha? Só Deus. E agora eu vou começar a preparar uma jantinha bem gostosinha aqui pra gente. Ainda tá cedo, sabe? Mas eu quero deixar meio caminho andado, já que eu finalizei minhas coisas por aqui. Tô com roupa no varal, mas preciso esperar secar. Já finalizei minhas coisas de trabalho ali no computador também. Então eu vou adiantando as coisas para fazer assim, bem lentamente, sabe? E vou trazer vocês comigo. Então convido vocês a ficarem mais alguns minutinhos comigo aqui nesse vídeo. E convido você que não é inscrito a se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos vídeos. E agora sim, bora lá pro vídeo! Eu achei graça que hoje o Cleito me mandou mensagem, era umas 10:30 da manhã mais ou menos, falando, amor, faz uma jantinha bem gostosa pra gente. Falei, faço, né? O que, que você quer? Passei as opções já sabendo, é claro, o que ele ia escolher, né? Porque ele falou, ai, não sei. Falei, bom, você que sabe, você quer uma coisa mais leve, uma coisinha mais, né, sustância, você quer um arroz, um macarrão, o que que é? Por quê? Alguns dias da semana ele não janta, tem dia que ele almoça churrascaria, almoça super bem e aí acaba não jantando. E como a mãe tá viajando, eu já tinha falado, se ele não fosse jantar pra avisar, porque eu também não ia fazer só pra mim, né? Eu me virava com alguma coisa. Mas como ele vai jantar, eu nem almocei, gente. Só tomei café da manhã, depois comi um iogurte ali com granola, uma frutinha e vou direto para a janta também. E eu vou preparar uma costela bovina na pressão, gente. Só que eu vou fazer hoje na panela de pressão elétrica. E como eu quero refogar bem essa carne, a panela de pressão elétrica, ela demora um tanto mais, né? Porque mesmo ela esquentando, o aquecimento dela é bem diferente do aquecimento da boca do fogão, assim, do fogo mesmo. Aqui, ó, ela já tá fracionada, tá bem limpinha. É, quando cheguei do açougue, né, eu já ajeitei ela aqui. E aí, vou colocar na panela pra refogar e a gente vai fazendo as outras coisas. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Coloquei, gente, um pouquinho de feijão de molho, pouquinho mesmo. E aí eu coloquei água quente, mas nem vou tampar.
Porque da outra vez eu notei que esse grão ele tava molinho, sabe? E aí pra não desmanchar. E aqui, olha, eu tô selando a carne. Demora, né, pra selar na panela de pressão elétrica. Mas nos dias que a gente não quer usar, assim, o fogão pra isso, vale muito a pena. Hoje eu deixei o box aberto, respirando, como eu falei pra vocês. Pelo menos uma vez por semana, olha. Deixa assim. Agora eu já vou fechar, porque eu vou aproveitar para guardar essas roupas aqui enquanto a carne vai refogando. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak, and I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Enquanto eu ajeitei lá, ó, vinha, dava uma mexidinha aqui. E aí já selou bem a carne e a gente pode entrar com os temperos. Eu tirei, gente, dali pra não ficar muito próximo da debaixo do armário. Isso que é bom, né? Panela elétrica dá pra gente ir movimentando. E aqui, gente, eu não coloquei nada de óleo, tá? Nada de tempero, de água. Só coloquei ela aqui, fui virando mesmo pra ela soltar a própria gordura. Coloquei a cebola e agora eu vou colocar o alho. Eu já vou aproveitar, colocar um pouco desse chimichurri com alho também. O sabor dele é bem gostoso. Eu vou usar colorau e também a páprica picante. Agora, gente, eu vou dar uma mexidinha aqui. Já vou colocar ali uma água para esquentar, para eu já colocar aqui depois na sequência. E eu tava esquecendo do sal, né, gente? Não pode faltar. Já vou aproveitar para colocar esse feijão para cozinhar também. E ele, gente, eu vou cozinhar só com umas folhinhas de louro. Nossa, tá bem grandona. E aí já vou colocar aqui a água quente. Coloquei água pra ferver aqui, olha. Tá bem fervente mesmo. E aí eu vou cozinhar a mandioca. Essa aqui já tava no freezer congeladinho, eu embalei assim a vácuo, tá vendo? E aí é muita mandioca, mas pra aproveitar, eu já vou cozinhar tudo e depois eu guardo ela congelada. Na semana eu faço com mais alguma coisa, né? E aí, gente, como eu já falei pra vocês,
é importante a gente tirar do freezer e já colocar na água fervente, tá? Não vai deixar descongelar, senão vai estragar. Aqui, olha, tá vendo? Já tá solta. Então, a hora que a gente coloca na água fervente, é claro que na hora essa fervura abaixa, né? Porque a gente coloca algo congelado. Dali a pouco começa a ferver novamente. Aí, nesse meio tempo, ela já soltou. O feijão tá precisando de mais um pouquinho aqui de tempo, né? De pressão. E já vou colocar mais um pouco de água. E a costela é uma carne gorda, né, gente? Não tem jeito, ó. Já tá bem macia. Não vou deixar mais, porque senão ela vai desmanchar. Mesmo sem ter colocado nada de gordura, olha o quanto que eu tirei de gordura que soltou, né? A própria carne, ela solta. Então, sempre depois que a gente desliga, assim, a panela, espera um pouquinho que vai subir essa gordura e facilita pra gente tirar. É claro que ainda ficou gordura aqui, né, gente? Não dá pra tirar tudo também, senão a gente vai tirando caldinho e vai tirando o sabor. E agora eu vou colocar a mandioca aqui e vou deixar depois ela apurar, sabe? Um tanto. Ah, antes, deixa eu colocar essa cebola, porque daí eu vou mexer, que depois que coloca a mandioca já não dá pra ficar mexendo tanto. Eu deixei ela um pouquinho mais firme pra ver se ela não derrete, sabe? Mesmo assim, eu não quero depois ficar mexendo muito, não. Enquanto ferve aqui para dar uma apurada para essa mandioca pegar o sabor, né, do tempero do caldo, cheiro verde eu vou pôr depois. Já coloquei aqui a mandioca que sobrou, tá vendo? E esse aqui, gente, tanto faz guardar na geladeira ou no freezer. Se for usar dentro de 2, 3 dias, deixa na geladeira. Se não, coloca no freezer para garantir que não vai estragar, né? E aí, eu vou temperar o feijãozinho, gente, olha. Thank you.
Eu desliguei aqui o feijãozinho, mas continua fervendo, né, gente? Olha. Tá um cheiro que vocês não têm noção. Já deixei a panela aqui que eu vou fazer o arroz depois. E aí o cheiro verde depois eu coloco também. Eu deixei ferver 10 minutinhos, só desliguei e fechei. E aqui, olha, eu já lavei a louça que eu usei. Deixei aqui para escorrer. Nesse meio tempo, o Cleiton tá limpando as coisas, gente. Tudo aquilo que tá no canto da sala, né? Tá limpando tudo e trazendo pra cá. E aí as coisas mais leves, por enquanto, vão ficar aqui até a gente colocar as caixas pesadas aqui e trazer tudo pra cá. Mas vocês pensam numa trabalheira, viu, gente? Mas agora eu falei pra ele também que depois é daqui pro lugar. Chega de ficar carregando essas caixas pesadas, né? Misericórdia. Agora também, se Deus quiser, já já a nossa sala vai estar liberada. Panelas a todo vapor novamente, gente. Olha, ô delícia! Temos aqui nosso espaço de volta, espelho da bebê ali. Mas olha, gente, que gostoso! Nossa, bom demais! Tirei o espelho da baby para mostrar aqui para vocês, né? Certinho, gente. Nem lembrava direito daquele espaço porque a gente ficou tanto tempo, né, entulhado com as caixas. Ai, que gostoso! Agora, só ajeitar tudo. O chão eu não vou lavar hoje, sabe? Vou deixar para cuidar disso amanhã. Gente do céu, pensa numa delícia. Olha isso aqui. Tudo de maravilhoso, né? Agora eu vou finalizar aqui com cebolinha, bastante cebolinha. Gente, pensa na delícia que tá isso aqui. Olha isso, sensacional, maravilhoso aqui, ó. Feijão fresquinho, que ainda fica borbulhando, né, por causa da panela. Um arroz bem fresquinho também. Farofinha. E essa é a nossa jantinha de hoje. Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Quiet voices in the night,
running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. There's no one left but you and me. It's like a made up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Left but you and me. It's like a made up place.